Marques empata com o Núbio Flávio, que faz uma pintura, deixa um zagueiro no chão e dribla outros dois para chutar no ângulo. Que beleza! Intervalo, a chuva veio e o Tigres virou, outra vez com o Núbio Flávio, batendo com tranquilidade no ângulo esquerdo, 2-1. A fera da Baixada tem um pênalti logo no começo do jogo. Na cobrança, Núbio Flávio bate e faz 1-0. Tentou na sequência, Alan pegou, rolou pro Diego Ceará, pro cruzamento, pro meio, bola passou, toque pro gol, gol! Do em casa! Núbio Flávio! O novo artilheiro do campeonato com 9 gols agora! Chega 9 gols, abre o placar no estádio Romeirão! O torcedor vibra muito. O toque primeiro, afastando parcialmente o Moré. Bola sobrou com insistência, equipe Tassiana. Charles Alan. E aí, Diego Ceará vislumbrou ali o posicionamento do Núbio. Deixa com o Rodrigo Pinto pela direita agora. Encosta a bola com o Alan. Jogando para a área, livre lá pela direita. Núbio Flávio de cabeça. Gol! Núbio Flávio, camisa número 11, para agitar a galera da arquibancada no Romeirão, em Juazeiro do Norte, no toque de cabeça. Apenas início do segundo tempo, a reação do Icaça, de imediato o cruzamento, Núbio Flávio subiu, tocou de cabeça, de testa firme para o fundo do gol, no canto do Luiz Carlos. E falha temida pelo goleiro do Leão, que nós temos ontem. Força ao contra-ataque de Leão, que Núbio Flávio cruzar para Robert fazer o segundo e derrubar o goleiro do Fortaleza. E, no melhor estilo, quem não faz? Toma! Núbio Flávio cabeceou. Aos 24 minutos, Diego Ceará diminuiu a vantagem do adversário, 2-1. E Núbio Flávio tentou tudo igual no Romeirão.
jogada do Flamengo já chegou a fazer 3-0. 3-0 para o Rubem Ramos, né? Isso aí, ó. Quem não vai, não viu o jeito. The power.